JB. A gente está aqui na segunda feijoada do Galp, a segunda feijoada na minha gestão. E assim, o evento está sendo um sucesso, né? E tudo isso também eu devo a você. Bom, eu queria agradecer também, na verdade, a alguns apoiadores, né, dessa nossa feijoada, ao meu patrocinador, que é o Mendes Plaza Hotel. A gente, na verdade, só tem o trabalho de vender os convites, né? O resto tudo é feito por eles. Todos os funcionários aqui, na maior cordialidade, uma super atenção para todos nós. E a gente tem aqui hoje mais de 200 pessoas, né? E esse evento, ele acaba fazendo, é sempre direcionado, é por isso que a gente faz nessa época, para a gente reverter isso para o 13º dos nossos funcionários. Agradecer a Vila de Fiore, em nome do Fernando, que também vem sempre participando aqui dos nossos eventos, fazendo toda essa nossa decoração, deixando sempre tudo muito lindo para os nossos convidados. E também o André Equipamentos, também, que está sempre presente, fazendo a parte do som. O Galp é uma instituição que está aqui na cidade, né? A gente fez 47 anos agora no mês de junho. É uma instituição que atende meninos, né, de 5 a 14 anos. Atualmente a gente conta com 65 meninos. Nesses 65 meninos a gente trabalha com 60 famílias, né? Então a gente tem um número muito grande desses atendimentos que a gente faz. Os meninos, eles vêm para a gente no contraturno escolar. Então se estudam de manhã, vêm à tarde e vice-versa. E lá no Galp a gente tem algumas atividades. Atividades com monitores, professores de reforço, capoeira, educação física. E aí a gente tem, eles também fazem refeições lá, né? O almoço, o café da manhã, o lanche da tarde e a janta. E tudo isso só é, na verdade, a gente só consegue tudo isso com alguns apoios que a gente tem. Um apoio da Prefeitura Municipal de Santos, mas na verdade o nosso grande apoio é da Sociedade Santista, que são os nossos sócios colaboradores. Agora no dia 31 de outubro, a gente conta com a Noite do Nhoque, que vai ser realizada no Ilha Porchat Clube, às 20 horas, né? É um evento do Galp, junto com o Rotary Montserrat e ao Tony de Pasta, né? Ele que fornece pra gente o nhoque, pra gente fazer uma outra festa. Então eu queria agradecer mais uma vez a você, tá convidando a todos os seus telespectadores para estarem conhecendo o Galp, o nosso trabalho. É, o Galp funciona de segunda a sexta, das 7h30 da manhã às 5h30 da tarde, e está sempre aberto. A gente também aceita doações, né, de roupas, de crianças, de adultos, de imóveis, de qualquer coisa que as pessoas quiserem doar. A gente tem um Bazar da Pechincha na General Câmara, onde todas essas doações também são revertidas, né, em dinheiro, para a gente poder estar fazendo a casa estar funcionando. Muito obrigada, João. Um beijo bem grande para você. Oi, JB, mais uma vez num evento tão importante. Aqui nós estamos juntos, você sempre nosso parceiro, sempre do lado do Galp. E essa instituição é uma instituição que realmente me cativou. Eu não conhecia o Galp, a Patrícia me convidou para a diretoria administrativa. Eu sou da iniciativa privada, nunca tinha trabalhado no terceiro setor e me senti muito desafiada em conhecer esse setor. E quando eu comecei a ir ao Galp, a conhecer o Galp, eu me apaixonei. Me apaixonei porque é uma instituição muito séria. São 47 anos, não é pouco tempo. E ele sobrevive pela seriedade e pelo objetivo, que é de todo mundo. Todo mundo que está lá no Galp tem o mesmo objetivo: cuidar dessas crianças e fazer com que essas crianças vão para a vida, vão para o mundo. Isso me encanta muito. Obviamente que temos inúmeras dificuldades, né? Temos dificuldades financeiras, temos dificuldades administrativas, temos dificuldades com as crianças, com os pais das crianças, mas eu nunca vi ninguém lá dentro desistir do Galp. Isso realmente é uma coisa que me apaixonou, fez com que eu gastasse muito mais tempo até do que eu imaginaria poder gastar nesse momento da minha vida. Eu acho isso muito, muito gratificante, me faz muito bem ficar lá.
Nós temos os nossos sócios colaboradores, que muitas vezes colaboram com uma parte financeira e às vezes nem vão ao Galp, não sabem o que acontece, mas acreditam na gente, sabe, da nossa seriedade lá dentro. E eu tenho muito a agradecer a essas pessoas e muito a agradecer a todos os nossos funcionários que trabalham lá e principalmente a esses meninos, que fazem com que a gente acredite no país, acredite que vale a pena investir nesse terceiro setor e ver o resultado lá na frente. Então, JB, muito obrigado sempre, porque eu sei que você também é uma pessoa que acredita no Galp e sempre nos ajuda. Olá, JB, tudo bem? Eu e o Marcos estamos aqui hoje para, em nome da Vila De Fiore, agradecer ao Galp pela oportunidade que nos dá de poder ajudar. A Vila De Fiore, como as pessoas sabem, é uma floricultura que tem também como objetivo, além de vender flor e embelezar a cidade, dar apoio a algumas entidades, como a, no caso aqui do Galp, a Causa, e alguns outros projetos que a gente também está desenvolvendo, de sempre deixar a cidade um pouco mais bonita, um pouco mais de alegria com flores. A gente queria agradecer de novo a oportunidade que eles nos deram de estar presente aqui. E eu queria que o Marcos falasse um pouco mais do nosso trabalho. Oi, JB, estamos aqui. Já é o segundo ano que a gente está junto com o pessoal do Galp. E ajudar uma entidade séria que faz uma coisa bacana, ajudando as pessoas menos favorecidas. E a gente está muito feliz de estar mais uma vez aqui ajudando essa entidade. The storm to cool things down. Meanwhile, relax your mind.